Entre duendes e fadas, a terra encantada espera por nós. Abra o seu coração na mesma canção, em uma só voz. Entra bem no picadeiro, pintar essa cara com tinta e pó. Deixa a criança escondida, esquecida, esquecer que ela é avó. Embarque nesse carrossel, onde o mundo faz de conta, a terra é quase o céu. Embarque nesse carrossel, onde o mundo faz de conta, a terra é quase o céu. Embarque nesse carrossel, onde o mundo faz de conta, a terra é quase o céu. Embarque nesse carrossel. Oi, oi, turminha! Como é bom estar com vocês aqui hoje mais uma vez, principalmente nessa semana, Semana do Dia das Crianças. Que coisa maravilhosa! E aí, ganharam muitos presentes? Gostaram do que ganharam? Vocês estão merecendo, hein? E já já podem escrever cartinha pro bom velhinho. Vocês já sabem escrever? Já sabem ler, já sabem se expressar. Então, tenho certeza que vão merecer ganhar. Hoje, a tia vai estar falando com vocês sobre a letrinha X. Como eu disse antes, a letrinha X é uma letrinha muito levada, muito sapeca. Tem hora que ela se disfarça de letrinha da chave. Tem hora que ela se disfarça de letrinha da Zazá. Olha que sapeca. E ainda tenho mais dois amiguinhos que a letrinha do X se disfarça. Então, hoje eu trouxe para vocês ela disfarçada de Zorro. Então, hoje a letrinha do X vai fazer o barulhinho da Zazá. Zá, zé, zi, zó, zu. Então, fica bem ligado, bem esperto para não errar. Então, turminha, esse é o X com som de Z. Existem várias palavrinhas que a gente escreve com um X, mas na verdade, na hora de ler, ele faz barulhinho de Z. Aqui, nessa folhinha, tem várias palavrinhas aqui. A tia vai mostrar algumas aqui no quadro para vocês. Olha só. É, Zé, cito, exército, soldados do exército. Aqui nós temos também, ó, exame. Deixa eu deixar a tampa do lado de fora, fica melhor. É, Zá, me, exame. Tem exato. É, Zá, top. Viu? O X, ele se disfarçou direitinho e fez barulhinho de Zazá, de Zorro. Aqui, nessa folhinha, tá dizendo assim, ó, a letra é a mesma, o som pode mudar, é lemitra, letra Z, em êxito, exercício e exemplar. Então, o X igual a Z. Então, tem várias palavrinhas aqui. Aqui, vocês vão escolher 4 palavrinhas daqui de cima
dessas aqui que a tia colocou para vocês estudarem, vou escolher 4, vou escrever uma de cada vez em cada quadradinho, em cada retângulo, na verdade, né? Vou escrever uma em cada retângulo e embaixo você vai separar essa palavra que você escolheu. Digamos que você escolheu exagerado. Aqui tem a palavra exagerado. Então, vai estar o retângulo, ó, o retângulo, e vocês vão escrever exagerado. Exagerado. Pronto, escreveu exagerado porque copiou exagerado daqui. Agora, você vai separar exagerado. Tracinho, za, tracinho, gé, tracinho, ra, tracinho, dó. Certo? Então, eu escolhi uma, escrevi e separei. Vocês vão fazer 4. Vão escolher 4, escrever e separar. Depois, embaixo está assim: desembaralhe as sílabas e forme palavras. Existe. Existe. Aí está até X, E. É existe. No meio, exército. E por último, exemplo. Nós vamos desembaralhar e escrever. E por último, nessa folhinha, nós vamos estar pintando nesse grupo de palavras somente as palavras que saírem com o barulhinho da Zazá. Primeira palavra, bruxa. Chá. Tem som de Zazá? Então não vai pintar. Existiu. Vai pintar. Excursão. Exame. Então, das 4 de cima, dessas 4 aqui de cima, vocês vão pintar 2. Vão pintar existiu e vão pintar exame. Agora vamos para as 4 do meio. Exemplar. Zé, ó o Zé. Então, box. Exigir. Tórax. Então, aqui no meio, nós também vamos pintar 2. Exemplar, a primeira, e a terceira, exigir. Agora, vamos ver aqui embaixo quantas vamos pintar. Trouxe. Exército, ó, o barulhinho. Shampoo. Exibição. Então, aqui embaixo também vamos pintar 2. Exército, a segunda, e exibição, a última. Então, pintamos existiu e exame, exemplar e exigir, exército e exibição, certo? Vamos continuar fazendo as nossas atividades na outra folhinha? Então, prepara aí que a tia vai continuar daqui explicando vocês, falando sobre o X com som de Z. Parece difícil? Não. Vocês vão tirar de letra. Vamos para a próxima folhinha? Então, turminha, a tia vai mostrar para vocês essa folhinha aqui dessa menina, onde tem esse caça-palavras. Nós vamos encontrar 5 palavrinhas que são escritas com X, fazendo som de Z. E anotar do lado. Então, a gente vai procurar aqui e depois vamos escrever aqui. São 5 palavrinhas, tá? A tia vai ajudar vocês a encontrar essas palavrinhas. Exaltar. Exaltar. Vai estar escrito exaltar.
altar. Porque vocês conhecem que o X faz barulhinho de chá, mas aqui ele vai fazer zá. É só para vocês encontrarem a palavrinha. Ela está assim, exaltar, coçando a gargantinha. Depois nós vamos encontrar assim também, exemplo, exemplo. Depois nós vamos encontrar assim também, execução, execução. Agora a quarta palavrinha, assim também, exausto, exausto, cansado. E por último, exercitar, exercitar. 1, 2, 3, 4. Eu tô precisando me exercitar. E vamos escrever nessas plaquinhas aqui do lado. Não esquecendo que o X faz barulhinho de zazá, de zorro. Hoje ele tá disfarçado. Embaixo nós vamos separar e primeiro, a gente vai separar e escrever o número de sílaba das palavras. Exigente, exigente. Esse zi é o amiguinho do X. Êxito, êxito. Exato, exato. Exemplo, tem que estar junto o amiguinho da ambulância. Pló da placa, lembra? Exercício, exercício, certo? Então, 4 pedacinhos. Exercício, tá? Embaixo, a tia vai fazer um ditado para vocês. Tem uns lápis aí e esses lápis estão numerados. Nós vamos fazer o ditado de acordo com a numeração. Então, presta atenção porque a tia vai ditar pedacinhos de X com som de Z, tá? Primeira palavrinha. Lápis número 1. Zé. Esse Zé é com um amiguinho X e um grampinho. Não tem a letrinha da Zazá, ele só faz barulho. É Zé, coçando a gargantinha e um grampinho no E. É Zé, si da cidade, é Zé, si, tó do tatu. Número 2. Lápis número 2. Êxito. Esse tem o acento circunflexo para ficar E. Zi. Esse zi é o X com I. Exi. Ele faz barulhinho. Dizer tó do tatu. Êxito. Número 3. Lápis número 3. Exagero. Zá. Esse zá é o X com A para fazer barulhinho de zá. Exá. Gé da gema. Exagé. Ró da arara. Exageró. Número 4. Lápis número 4. Exemplo. Zé. Esse Zé é o X com E e o amiguinho da ambulância. Exemplo da placa. Número 5. Lápis número 5. Exame.
Zá, esse Zá é o X com A, Exá. Mé, do mamão. Número 6. Exausto. Exausto. É. Todos começaram com E, viu? Zá. Esse Zá é o X com A. Faz barulhinho só. Exá. U com o amiguinho do asno. Exausto. Do tatu. Exausto. Então, turminha, agora nós vamos fazer uma outra folhinha, certo? Procura aí, por favor, a folhinha que diz letra X com som de Z. Vamos continuar estudando a letra X. Exagerar quer dizer aumentar as coisas que a gente fala. Exausta quer dizer quando a gente está muito cansado. Exata é quando está correto. Exibir é quando eu quero mostrar algo. Exercícios são as atividades que a gente faz. Exaltar é quando a gente elogia muito. Que lindo, que maravilhoso. Exaltar. E êxito é quando a gente tem sucesso. Então, agora que vocês conhecem as palavrinhas e o que elas querem dizer, nós vamos numerar. Por quê? Aqui do lado tem os números. E aqui do lado, aqui embaixo, tem as frases e tem os quadradinhos que a gente vai trocar. As palavrinhas que estão aqui pelas palavrinhas que querem dizer a mesma coisa, que tem o som do X. Ou melhor, que tem o X com som de Z. Então, esse filme teve sucesso. Quando tem sucesso, sucesso é a mesma coisa que o quê? Êxito. Então, nós vamos colocar aqui, veja lá em cima, veja aqui onde é que está escrito êxito. Veja o número do êxito, aqui é o 7, eu vou falar o primeiro, e nós vamos colocar o 7 aqui no quadradinho. Nossa, como estou cansada! Como é cansada no X com barulhinho de som de Z? Vamos procurar lá, muito cansada, qual é o número e bota embaixo. O campeão quer que elogie seu troféu. Elogiar muito. Ele quer que fale o quê? O troféu dele quer. Então, elogiar muito. Procura aí o número de elogiar muito e coloque aqui. O noticiário gosta de aumentar os fatos. Quando aumenta os fatos, qual é o número? Lê no retângulo de cima. Lê aqui e coloca aqui do lado o número de aumentar os fatos, que é? A receita do bolo ficou correta. Correta. Quando é com a palavrinha com o X, com som de Z, o que é? Bota o número. A moça pinta os cabelos e gosta de se mostrar. Se mostrar quer dizer o quê? Um X com som de Z. É bom para a saúde fazer atividades. Então, atividades é o quê? Então, vamos colocar os números aí e numerar de acordo com as palavrinhas lá em cima, certo? Viu como é que o X, ele é danadinho? Ele tá sempre dando um jeitinho de mudar o seu som. E ainda tem mais dois, como a tia Cláudia falou. Hoje nós trabalhamos com ele com barulhinho de zazá, de zorro. E semana passada trabalhamos ele com o som, com o barulhinho da chave, né? E semana que vem vamos ter ele com mais. Então, vamos para a nossa próxima folhinha. Essa semana a tia não botou cópia.
Só colocou as folhinhas para a gente exercitar bastante o X com barulhinho de zazá, tá bom? Agora nós vamos para essa folhinha aqui, ó, ortografando. Descubra as palavras escritas com X com som de Z. Aí tem êxito, exibição, exército, exame. São as palavras de cima. Agora as palavras de baixo. Existir, exercício, exagero e exatamente. Leia o texto e circule as palavras escritas com X com som de Z. Então, a tia vai ler essa historinha aqui dessa menininha que está fazendo exercício aqui, ó, na esteira. Zelita gosta muito de praticar esportes. 1, 2, 3 e já! No final da série, diz ela, estou exausta. Circula exausta. Zelita vai ao laboratório fazer exame. Circula exame. Para saber se não está exagerando. Circula exagerando nos exercícios. Circula exercícios. Então, vou ler de novo o texto. Zelita gosta muito de praticar esportes. 1, 2, 3 e já! No final da série, diz ela, estou exausta. Zelita vai ao laboratório fazer exame para saber se não está exagerando nos exercícios. Agora, faça frases observando os desenhos. Então, aqui tem o desenho e tem a palavrinha que vocês têm que usar. O desenho, a palavrinha que tem que usar. O desenho e a palavrinha que tem que usar. Então, número 1, nós vamos usar exame. Olha aí o menino com o médico. Número 2, exercício. Olha aí, ó, o menininho na academia. E o número 3, um exaustor. Exaustor é isso que fica em cima do fogão para poder sugar a fumaça. É um exaustor. Então, vamos fazer uma frase para cada desenho desse aí. 1, 2, 3. Começando pelo médico, no meio do menino do exercício e por último do exaustor. Tá bom? Então, turminha, agora a gente está chegando ao fim da nossa aula de hoje. Mas eu espero vocês hoje na plataforma, porque se vocês tiverem ainda alguma dúvida, alguma confusãozinha, que não esteja compreendendo muito bem o X com som de Z, a gente pode bater um papo e tentar ver uma forma de você compreender melhor tudo isso, tá bom? Eu vou ficar esperando vocês para que a gente possa bater esse papo, tá? Um beijo e até às 3.